Olá pessoal, vamos ao nosso encontro virtual? Então corre lá, pega seu lápis, borracha, caderno, bota tudo aí do lado. Ó, não esquece de fazer suas anotações, viu? Anote tudinho que é pra quando você precisar, você ó, recorrer a elas e já tá esperto em tudo, certo? Nós vamos introduzir a nossa aula de hoje com um texto titulado A Festa do Céu, de Vera Duval. Eu vou ler ele daqui e você vai acompanhando ele aí, tá certo? Então vamos lá. Festa no céu. Olha que ilustração bonita tem esse texto. A ilustração, ela ajuda a gente a compreender a história. A forma visual vai nos ajudando a entrar no mundo da imaginação e compreender toda a história. A festa no céu. Um dia, São Pedro resolveu dar uma festa no céu. Era uma festa à fantasia. E ele mandou convite para todos os bichos de asas. Chamou o urubu para tocar violão e o sapo-cururu ficou muito bravo. Que desaforo! Uma festa e eu não posso ir. Justo eu, um bicho tão bonito e importante. Uma tarde, encontrou a cegonha na beira do rio, lavando as penas. Estou me arrumando para a festa, disse a cegonha, toda animada. Ah, o sapo-cururu inchou o papo roxo de inveja. Eu também, disse ele, com pose de imponente. Mas foi convidado? É só para bichos com asa. A cegonha estava surpresa. Claro que fui, respondeu o sapo, todo empoderado. São Pedro abriu uma exceção para mim, onde já se viu uma festa de sucesso sem o sapo-cururu. Quando se soube que o sapo dizia que foi convidado, a bicharada riu. Um dia, antes da festa, ele foi visitar o compadre Urubu. Encontrou-o ensaiando. Não podemos fazer feio, falou o urubu. O sapo torceu a cara e o urubu mudou de assunto. Sabia que o amigo queria ir à festa. Para distrair o sapo, ele o convidou para um passeio. Encostou o violão na parede e foi avisar a mulher. O sapo olhou para o violão. O violão olhou para o sapo. E uma ideia começou a se formar. Ele arregalou os olhos. Ah, isso era perfeito. Aquela noite, o sapo não dormiu, ficou ó, bolando um plano. Iria à festa do céu, com asas ou sem asas, ele iria sim. No dia seguinte, levantou cedo e foi espreitar a casa do compadre Ubu. Quando percebeu que o compadre estava se aprontando, correu e entrou no violão. Encolheu-se e esperou. Logo depois, o urubu pegou o violão e voou rumo ao céu. Quando o urubu chegou, a festa já estava embalada. Havia ciganas, piratas da perna de pau, índios, odaliscas, princesas e príncipes, fadas e bruxas. Compadre Urubu encostou o violão e foi cumprimentar São Pedro. O sapo, que estava lá dentro, ó, pulou para fora. Apanhou uma toalha de mesa, abriu dois buracos para os olhos e estava fantasiado de fantasma. Foi um sucesso. Rodopiou pelo salão, comeu, bebeu e dançou. Dançou tanto que antes da festa acabar, ele já estava com sono. E o urubu tocando. Cansado, o cururu resolveu tirar um cochilo. Foi para perto da orquestra, atrás de uma porta. E ó, ferrou no sono. A festa acabou. O urubu foi embora. E nada do sapo acordar. No dia seguinte, um bando de anjinho veio fazer a faxina do salão.
Um deles foi varrendo, varrendo, até chegar onde o sapo estava, onde ele estava a roncar. O que esta toalha está fazendo aqui atrás da porta? Disse o anjinho, né? Apanhou a toalha e levou um susto. Um sapo. O anjinho, depressa, com uma vassoura, atirou o sapo pela porta do céu abaixo. E lá foi o sapo despencando para baixo e via um monte de pedras berrar sem parar. Sai, pedra, que eu te esborracho. Sai, pedra, que eu te esborracho. As pedras nem ligaram para a gritaria do sapo. E o sapo foi caindo, caindo, caindo e se esborrachou. Isso mesmo. Foi ele que se esborrachou. Voou pedaço de sapo para todo lado. Uma tristeza que só. O anjinho que tinha dado a vassourada viu aquilo e teve, ó, pena. Teve muita pena. Foi lá, pegou os pedacinhos, costurou, costurou, costurou todo o sapo. E por isso, até hoje, ele tem a pele toda, ó, cheia de remendos, toda encaroçada, uma pele toda feia, enrugada. Tá vendo? O que é que acontece com quem vai para os lugares sem ser convidado? Acaba se dando mal, não é isso? Qual foi o título do nosso texto mesmo? A festa no céu. Muito bem. E quem era o anfitrião? Ou seja, quem foi que fez toda essa festa e convidou esses bichos de asa? São Pedro, muito bem. Mas São Pedro é tão ruim assim que não convidou o sapo cururu? Por maldade, será? Não, muito bem. Ele não convidou o sapo cururu. Por quê, então? Isso. Ele não convidou porque o sapo cururu não tinha asas. E como a festa era lá no céu, ele não ia ter como voar para chegar até lá e depois voar de volta para a terra. Por isso que São Pedro só convidou os animais que tinham asas, porque eles teriam condições de ir ao céu e depois voltarem à terra. Mas o sapo compreendeu isso? Não, não foi? E aí ele acabou fazendo o quê? Acabou indo escondido no violão do urubu. E isso deu certo? Não, não é porque o urubu veio embora. Ele não viu quando o urubu estava vindo embora e fez o quê? Acabou se esborrachando no chão, porque ele estava lá escondido, ninguém sabia da presença dele. O susto foi tão grande da anjinha que atirou ele porta abaixo. E como ele não sabia voar, se esborrachou. Sorte que a anjinha era bondosa, teve muita pena dele, foi lá, pegou ele, remendou todinho. Mesmo assim, até hoje, ele tem o couro todo feio. Por isso que a gente não deve fazer nada escondido e nem ir aos lugares que não somos convidados, tá certo? Então, ó, prestem bastante atenção quanto a isso. Agora que já falamos sobre o nosso texto, vamos ver uma palavrinha do nosso texto? Vamos lá? Vamos ver a composição de uma palavrinha presente no nosso texto, que é a palavrinha, vamos lá, cururu. Já ouviram? Sapo cururu na beira do rio, cururu, ó, cururu. Letrinhas tem a palavrinha cururu? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis palavras, seis letrinhas. Quais são? C, R são as consoantes. U é a vogal. A vogal que aparece três vezes. Ó, a consoante R aparece duas vezes. E as sílabas, quais são as sílabas pertencentes à palavrinha cururu? Vamos ver? Cururu.
O ruru, nós temos três sílabas. A sílaba primeira, cu, a sílaba medianeira, que é a que está no meio, ru, e a sílaba final, ru. Então, a palavrinha cururu é composta por três sílabas. Cururu. Por que a letrinha R faz r? Porque é o som fraco. É a letra R sozinha aqui, ó, entre duas vogais. Todas as vezes que a letra R está entre vogal, ela tem o som fraco. Por isso, ao pronunciar, o fonema que a gente ouve é r, tá certo? Agora, vamos aqui recordar o que nós vimos em aulas anteriores. Primeiro, vamos falar sobre os tempos verbais, os tempos verbais. Vocês lembram quais são? Presente, muito bem. Quem sabe me dizer um verbo na primeira pessoa no presente? Pulo, muito bem. Pulo. Quem sabe me dizer então o verbo pegar no presente? Pego, muito bem. Eu pulo, eu pego. E agora? Quem sabe me dizer um outro tempo verbal? Passado, muito bem. E agora, quem sabe me dizer o verbo pular no passado? Primeira pessoa do passado. Pulei, muito bem. E agora, o pego, vai pegar. Peguei, muito bem. Agora, quem sabe me dizer que esteja no futuro? Ó, os nossos tempos verbais são presente, passado e futuro. Futuro. Quem sabe me dizer um futuro? Vamos lá? Eu quero um futuro. Futuro é aquilo que ainda vai acontecer, não é isso? Nós temos o presente, que é o que já aconteceu. Nós temos o presente, que é o que está acontecendo agora. Nós temos o passado, que é o que já aconteceu. E nós também temos o futuro, que é o que ainda irá acontecer. Então, agora eu estou querendo uma palavrinha no futuro. E aí? Quem sabe me dizer? Ah, isso mesmo. Ó. Presente, pulo. Passado, pulei. Futuro, pularei. Muito bem. Eu pulo, eu pulei, eu pularei, certo? O presente vai indicar o que está acontecendo agora. O futuro vai indicar o que ainda vai acontecer. E o passado indica o que já aconteceu. Esses são os tempos verbais: presente, passado e futuro, certo? Nosso encontro virtual de hoje vai ficando por aqui. Revisamos um pouquinho os tempos verbais. Mas nos próximos encontros eu ainda te espero por vocês, tá certo? Beijos virtuais e até breve. E não esqueçam, tá? Vão lá na página 58 do livro de vocês. Revisem lá ditados populares, tá certo?
que também foi um assuntinho que a gente viu em aulas passadas, e façam as anotações de vocês quanto aos tempos verbais. Pesquisem aí na internet os tempos verbais e conheçam mais verbos no presente, passado e futuro, certo?